As indústrias de carne bovina do Brasil fecharam abril com 112 mil toneladas embarcadas para o exterior e um volume de negócios de 434 milhões de dólares. Se comparado com o mesmo mês do ano passado, os números registram uma retração de 5% no faturamento e um incremento de 2% na quantidade exportada. No acumulado do ano. As exportações neste segmento, de janeiro a abril, somam mais de 479 mil toneladas, 12% a mais do que no primeiro quadrimestre de 2015. Já o faturamento se manteve estável, 1 bilhão e 800 milhões de dólares. Essa análise que a gente faz é que para este ano realmente a gente vai ter números é, bem mais favoráveis de exportações de carne bovina que o ano passado. Dados da Associação Brasileira das Indústrias Exportadoras de Carne revelam que só em abril deste ano, Hong Kong importou do Brasil 26 mil toneladas, um crescimento de 11% no volume. E de 3% no faturamento em relação ao mesmo mês de 2015, chegando a 91 milhões de dólares. Os embarques para o Egito também aumentaram. Foram 77% a mais no faturamento, atingindo 44 milhões de dólares, e 85% maior no volume, 14 mil toneladas. Esta demanda internacional reflete de forma positiva no mercado interno, segundo o presidente da Açocarnes, a Associação de Matadouros, Frigoríficos e Distribuidoras de Carnes de Mato Grosso do Sul. Esse exportador ele vai deixar um vácuo aqui no mercado interno, que vai fazer com que aquelas demais empresas que não são exportadoras preencham esse vazio e elas comecem a vender no mercado interno, no mercado nacional. No ranking dos maiores compradores da carne brasileira, no primeiro quadrimestre de 2016, estão Hong Kong, a Europa, a China e o Egito. No ano passado, os frigoríficos brasileiros embarcaram para a União Europeia cerca de 8 mil toneladas de carne bovina através da cota Hilton. 23% deste total foram de animais criados em propriedades daqui de Mato Grosso do Sul. Quem nos explica o que é e quais são os benefícios da cota Hilton é o presidente da Associação Sumatogrossense dos Criadores de Nelore. Um animal, uma, um produto final, uma carne para cumprir cota Hilton tem que ser de um animal mais jovem, é, com acabamento adequado de carcaça e onde a propriedade rural cumpra a, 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 com adequação as exigências do ponto de vista sanitário e de manejo. Hoje o mercado europeu é o mais exigente. Nós mandamos para fora o que há de melhor em termos de cortes e de qualidade de maciez de carne, né? E nós podemos citar como exemplo aqui em termos de exigência de qualidade de carne a Europa, né? Que ela sempre primou pela carne de primeira, pelos cortes elaborados, né? Então a exigência do mercado como o europeu é muito alto. Produzir a melhor carne é uma especialidade de Mato Grosso do Sul, onde os pecuaristas utilizam tecnologias de manejo para produzir animais jovens e com excelente rendimento de carcaça. Os produtores de Mato Grosso Sul vêm, ao longo dos últimos anos, buscando um incremento e um investimento vigoroso em genética para produzir carne de melhor qualidade. Isso implica, evidentemente, numa redução da idade de abate. A redução da idade de abate significa qualidade do produto final e tudo está voltado ao investimento em genética. O Estado exportou de janeiro a abril 18% a mais para o Chile. As vendas para a Rússia também cresceram 17% se comparado com o mesmo período do ano passado. De acordo com o Departamento de Economia da Federação de Agricultura e Pecuária de Mato Grosso do Sul. Esse resultado, tanto positivo no estado, tanto em volume quanto em valor, digamos, o um valor mais equilibrado, nós tivemos, não tivemos aumento, mas também não tivemos queda no, no valor das exportações nesse primeiro quadrimestre, deve-se a essa posição do Chile no ranking dos principais compradores da nossa carne. Os números confirmam a retomada das exportações de carne bovina e natura. Há ainda uma expectativa para a abertura de novos mercados. Mas o vice-presidente da Associação Brasileira de Criadores de Zebu afirma que os produtores precisam estar atentos à sanidade do rebanho, que existe uma disputa muito forte nesse mercado da carne. E qualquer problema sanitário que venha a ocorrer pode trazer uma perda importante desse mercado. Você tem uma série de vacinas que tem que ser utilizadas né, todos os anos. Então, que isso seja levado a conhecimento né, e dar uma orientação de como praticar né, essas vacinações exatamente através. Essas parcerias das entidades, os sindicatos rurais, né, é, EMATER, né, envolver toda essa cadeia ligada à nossa atividade para que isso aconteça na prática lá no campo, na fazenda.